Oi, gente, e no vídeo de hoje a gente tá indo atrás ali do material pra fazer a fogueira, tá? No vídeo anterior eu comentei com vocês que a gente iria arrumar aqui fora pras festas juninas, tá? E, ó, o nosso artista é ele. Então eu e Ana vamos acompanhar ele pra poder pegar as madeiras, pegar palha, tá? Pra poder arrumar aqui fora e vocês vão estar acompanhando a gente. Ó, vamos que vamos, viu? Ana já tá ali no carrinho de mão, a gente tá saindo aqui agora. Já sabe, né, gente? Eu tenho medo de mato, pelo amor de Deus. Eu espero que eu não me depare com nenhuma caranguejeira. Vamos, mãe, dá oi pro pessoal. Oi, pessoal. Olha um tipo. Ana ali no carrinho dela, de carona. Todo mundo de calça e bota. E vamos que vamos. Aqui é minha rua, viu, gente? Onde eu moro. Acho que eu nunca vi por aqui não, coração. Não, primeira vez. Já tem um tempão quando eu vou pular de cá. Enquanto o seu lobo não vem, vamos passear na floresta. Enquanto o seu lobo não vem. E eu de bota. Oi. Tá vendo eu que tô de calça e de bota. Foram embora, amigo. Aqui, ó, gente, onde é que eu moro? Aqui no meio do mato, tá vendo? Ó, em busca das madeiras para colocar, para armar a fogueira. Tem as palhas também, né, amor? Mas só que as palhas lá no quintal tem. Mas a base da madeira vai ter que andar um pouquinho, ó, que a gente já caminhou. É isso. Vamos que vamos. Gente, é matagal, viu? É matagal. Ai! Ai, socorro. Ai, socorro. Ai, só não quero ver aranha aqui, viu, gente? Pelo amor de Deus. A gente teve que botar ela ali no colo, porque aqui é massapê. Ai, ui, tem uma parte aqui que é muito mato, que é muito barro, muita lama. Ó. E a minha bota é curta, gente. Olha como é minha bota. E aí eu tenho que pisar num lugar rápido e tirar logo o pé pra poder eu não atolar. Ai, me espera, pelo amor de Deus! Ai! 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 Vamos, gente. Ai! E Ana segue ali com o pai dela. E aqui é assim, gente, ó. Interior de Simões Filho, né, amor? Interior de Simões Filho, Bahia. Ó, gente, esse siri aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó.
Socorro. Gi voltou pra me pegar, porque aqui não dá pra passar, gente. Dá lama pura, massacre puro. Bora. E aí ele veio, deixou a Ana lá do outro lado e veio me pegar. Peraí que eu vou passar pro outro lado. Mata fechada agora, gente. Agora é aqui meu desespero. Ai, Jesus. E agora? Ana, cuidado com o olho, filha. Ai, ui. Ai, socorro, meu Deus. Você vai ter que levar o carro de mão, vou levar ela. Ele vai ter que pegar ela aqui pra eu levar o carro de mão. Gente, a minha situação. A gente tá vendo se acha uma forma diferente. Vai deixar ela ali em um lugar seguro. Tá vendo? Ele tá vindo por aqui, ó. Ele tá por aqui. Ele vai olhar se tem um lugar seguro pra poder pegar a gente. Porque aqui, ó, quase que eu encho o pé de lama. É lamaçal, gente, ó. Lamaçal. Ó pra isso. Ó. Ó pra isso. E o cano da minha bota é curto. Ana tá ali esperando. E eu vou tentar passar por lá de lá agora. Eu vou deixar o carro aqui. Vou tentar passar pro outro lado. Aqui é mangue, gente. Mangue. Ó. Ó pra isso. E eu vou pra lá, pra onde tá minha filha. E vou ficar ali. Aí eu peguei e falei a ele que é pra ele ir buscar as coisas enquanto a gente fica desse lado, entendeu? Ai! Socorro! Ai! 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 Seu pai pega! Ai! Ave Maria, meu Deus! Misericórdia! Eu vou preferir ficar aqui, viu? Sentadinha, ó. Buraquinho de siri, ó. Eles entram aqui, ó. Ó. Cadê o papai, mano? Tá lá, eu não trouxe não, meu filho. Vai buscar. Vai, mãe. Devagar. Ó. Fica aí, filha. Fica aí. Ele já tá ali, ó. E a gente vai ficar aqui esperando. Ó como é aqui. Mata fechada, ó. Vou dar um 360 pra vocês verem. E é isso. Oi? Por aí dá pra ir? Eu tô morrendo de medo, gente. Morrendo de medo. Ah. E aí, mãe? Tá achando legal? Divertido? Na floresta? Hein? Tá de calça, né, filha? Primeira vez dela aqui no mato, viu, gente? Primeira vez. Já tá vindo ali com o carro, ó. A gente vai ficar aqui em terra firme. Olha isso, minhas condições. Olha isso. Ele ali, ó. Já iniciou o processo de colheita. Primeiro tronco, ok. Aí tá vendo, gente, como é que é a situação? Dani fala. Primeiro ele botou o carro pro outro lado. Pra depois ver que a minha ideia foi melhor do que a dele. Aí, ó. A madeira já tá aqui. E o carro tá do outro lado da cerca. Ó, gente, essa água aqui, ó, que vocês estão vendo, é água da chuva desse lado. E do lado de cá é da maré. Quando a maré enche, aí a água, ela invade o mangue. Aqui é mangue, né, amor? É, aí invade o mangue, aí enche tudo isso aqui, ó. Por isso que tem bastante casinha de siri, tá vendo? Ó. Vários buraquinhos. Esses buraquinhos aqui, ó. É tudo dos... Como é o nome desse negócio, amor? É caranguejo ou é carangondé, sei lá? Sirizinho, né? Como é o nome? Tem outro nome que dá, gente. Alguém aí sabe? É um siri pequenininho que fica entrando e saindo aqui, ó. Esqueci o nome agora. Sirizinho. É sirizinho, é? É. Porque ele é pequeno.
O galho na casa dos outros. Fiz mais um tronco. Olha o caranguejo que tava dentro. Vixe! Você viu? Cadê ele? Fica aí, mãe. E ele fez uma casa dentro do tronco. Ali, ele tá ali dentro, eu tô vendo. Vixe, enorme. Tem um caranguejo ali dentro, gente, daquele buraco, ó. Na madeira. Bem aqui, ó. Aqui, ó. Já tem madeira aqui em cima, ó, gente, do carro. Os troncos. A gente tá colocando mais aí. Porque a fogueira vai ser gigante. Ai, deixa eu segurar aqui. Pra não virar. Aqui até o dia de acender, elas já estão secas. Elas estão meio úmidas. Como não vai acender agora, vai fazer sol e tal. E aí até o São João ela já vai estar pronta para uso. Como a nossa fogueira, gente, não é de madeira ou não é de tronco, a base dela, vocês vão ver como é que a gente faz, viu? Mas a nossa madeira, as laterais, não é de tronco, não. Ele vai mostrar como é que faz a nossa fogueira. Não é, lenhador? Hein, lenhador? Ai. Esse aqui eu não queria levar não, por causa do caranguejo, velho. Não, tem um caranguejo dentro desse, amor. Melhor deixar aí o bichinho. Vou tentar filmar pra vocês ali. Pera aí, mãe, não fique perto do carro não, pra o carro não virar em você, viu? Venha por cá, ó. Olha aí. Deixa eu ver se dá pra vocês verem ele. Mexe aí, amor, pra ver se ele mexe um pouquinho. Ele entrou. É a casinha dele. A gente não vai levar essa, não. Olha ele ali, ó. Saindo. Olha ele ali, ó. Tudo que tem muita perna, eu sou meia firmada. Mas ele tá aí, dentro da casinha dele, ó. Ó. Acho que não vai dar pra ver, não. Eu pego a lição. Não. A gente vai tentar mexer eles aqui pra vocês verem. O dia tá batendo pra ver se ele sai. Ele saiu. Oh, mas não destrua a casinha dele, não, mano. Não, isso não. Ele vai sair, não, que ele tá coagido. Não vai sair, não. Ele sabe que se ele sair daí, ele pode ser machucado. Mas tem um caranguejo aí, gente, dentro dessa madeira aí, ó, desse tronco. Ai, ali! Saiu. Aí, saiu. Deixa Aqui, ele aqui, ó. Olha ele aí, ó, gente. Ó, a casinha dele. A gente vai deixar esse aí pra poder ele permanecer aí. Aqui é a placa de acesso à praia, tá vendo? Então, pra lá é a praia. Ele se escondeu. Ele se escondeu. Em outro vídeo a gente mostra pra vocês. A gente vai lá na praia e leva vocês com a gente. Agora a gente vai amarrar a corda. A gente trouxe a corda. Vai amarrar pra poder as madeiras não sair voando. Vamos que vamos, viu? Agora a gente vai a caminho de casa e o que a gente for achando pelo caminho, vai botando em cima do carro. Para aí, Ana, devagar por causa das coisas no seu olho, filha. Seguimos.
pegar na madeira, no pé, né? Tá impedindo de você... Aí, agora, muito bem. Ah, pra você andar. Por que não chega ela mais pra frente e não quebra ela mais, amor? Tira e quebra. Deixa eu segurar aqui. Quebra essa parte dela aí mesmo. Tem que quebrar aqui, gente, porque tá impedindo dele segurar no carro. Mãe. Oi. Vem pra cá, Ana. Ô, gente, ela tá ali dentro do mato. Quem? Você. Vem pra cá. Pode ter bicho ali Vai lá, dentro. pode ser mãe. Vai pra lá pra não falar coisa no seu olho. Esse mais chato. Vai pra lá. Ana. Vem pra cá, filha. Ela quer andar, ela disse que tá livre, gente, do mato, viu? Mas não tá livre. Ele vai ter que quebrar aí pra poder ter espaço ali pra ele se movimentar, empurrando o carro. Porque aquela madeira ali ficou bem grande. Aí tá cortando novamente. Aqui, ó, gente, na Carcunda, pra poder passar por ali, pelaquele mesmo caminho que a gente veio. A gente já tá lá na frente e seguimos. Seu lobo foi passear na floresta. Como é a música? Canta aí, que eu não sei. Eu não sei. A gente vai lá na floresta. O lobo não vai. A gente vai na floresta. Enquanto o lobo vai. Lobo, você quer ir pra gente? Eu quero. Ai, já chegamos aqui em outra parte. A parte mais povoada. Ali na frente, ó. O pessoal já enfeitou ali, ó. Não tem espinho. Que legal. Gente, as muriçoca tá acabando com a minha vida. Elas estão conseguindo. Me mordeu com a leg. Como essa leg é fina, aí pronto. Estamos chegando aqui na rua, gente, agora, ó. Próximo de casa. A gente vai subir ali, ó. Chegamos no lar Docilar. E o cocô? O cocô? Cocô? Cocôzinho não, isso é esterco. Esterco de cavalo. Que nojo. Era seu pai que tava aí com esse carro. Chegamos, gente. Meu pé tá assado. Já tirei até uma bota aqui, ó. E aí a madeira que a gente conseguiu. Eu vou estar tirando o carro daqui, ó. Pra poder de começar, tá bom? A organizar aqui fora. Mamãe. Aí eu vou posicionar vocês. Olha. Pronto, pessoal. Já tomei um banho aqui, tá? Já dei banhana. Tô organizando o almoço ali. E Gi já ligou a máquina pra limpar o quintal, tá? Eu vou posicionar vocês lá fora.
ele tá tirando todo aquele capim baixo pra poder começar a organizar, tá bom? Pode ser que o vídeo fique longo e pode ser que tenha 2 etapas, tá certo? Vamos ver como é que vai ficar. Vou posicionar vocês lá fora pra vocês darem uma olhada como é que ele limpa lá fora. A gente tem um pé de abacate ali, plantou um pé de abacate e acabou dando. Eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Aqui ele tá limpando, tá vendo? Tirando folha seca, ó. O jardim ele tá assim. Esse tanque vai sair daqui. Eu acho que sim, seu pai que sabe. Aqui, ó, gente, o pé de abacate, ó. É esse aqui, ó. Tá grandinho, viu? Aí ele vai tirar daí e vai plantar lá no fundo, lá no quintal. Aqui, ó, gente, o bambu. A gente foi pegar o bambu lá no mato também. Esse bambu vai ficar aqui no centro, ó. Tem um bambuzal aqui perto. Deixa eu vir pra cá pra vocês verem melhor. Vai ficar ali, ó. Só, ó, já tirei o carro. Agora a gente tá organizando as madeiras aqui, cortando as que estão grandes. O bambu já tá ali no lugar, ó. Aqui é onde vai subir a banderola. Aqui, ó. Vai até aqui sim. E aí vai dar uma organizada aqui. Porém, as palhas não vai dar pra colocar hoje. Por quê? Porque até o São João vai estar seca. Aí na quinta-feira... Na quinta, né, amor? Na quinta-feira ele tá de folga do trabalho. Aí ele vai lá no mato de novo pra pegar os bambus. Mas hoje ele pegou só esse aqui pra poder colocar as bandeirolas, ó. Só esse aqui, tá vendo? Aqui, ó. Vou posicionar vocês.
eu falei a vocês, a gente só vai poder finalizar na quinta-feira os ajustes, porque vai tirar aquele tanque dali. Hoje não vai tirar ainda, tá? Vai tirar hoje, amor? Ele disse que vai tirar hoje ainda esse tanque, viu? Como vai escurecer aqui, a iluminação não vai ficar boa. Aqui já é quase 5 horas da tarde. Vamos ver como é que tá o andamento aqui do grauzinho. Ele tá lavando aqui a frente, gente, ó. Como o tanque vai sair dali, aí ele tá aproveitando a água do tanque pra lavar aqui. Já estamos organizando. Olha, ele conseguiu pegar aquelas 2 palhas. Mas só no próximo vídeo para poder vocês verem aí tudo completinho. Até ali. Até ali mais ou menos. Aí agora a gente vai colocar as bandeirolas. Cadê meu balanço? O tanque, gente, vai ficar aqui, ó. Já tirou dali. Colocou aqui, tá vendo? Ele já tá aqui, ó. Na função enchendo, ó. Porque nunca se sabe, né, gente? Ficar sem reservatório de água não é aconselhável. Vamos lá, botar essas bandeirolas. E já tá ali em cima, ó, gente. Bota na bandeirola, tá vendo? Agora, enquanto ele bota lá na ponta, eu vou botar do lado de cá. Vou posicionar vocês aqui. Como ficou aqui, ó. Aqui já é noite, tá? Vou ter que finalizar o vídeo. Olha, gente. Gi já tá armando a fogueira ali, ó. Então no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui, tá certo? Na quinta-feira a gente finaliza esse vídeo de hoje.